Sete pessoas morreram e 15 ficaram feridas após o capotamento de um ônibus em Minas Gerais. O ônibus transportava 24 passageiros na hora do acidente. O veículo havia saído de Belo Horizonte com destino a Minas Novas quando capotou na rodovia na altura da cidade de São João Evangelista. De acordo com a polícia, o motorista perdeu o controle da direção naquela curva ali. E aí ele saiu da pista e bateu o ônibus neste local aqui, a menos de 200 quilômetros do destino final. Segundo a perícia, o ônibus estava numa velocidade incompatível, né, com a curva. A curva é conhecida como curva do bambu, devido aos bambus que tem no local. Então o ônibus se chocou com o barranco e com os bambus e aconteceu essa fatalidade. Sete pessoas morreram no local e 15 foram socorridas com ferimentos. Uma está internada em estado grave. As vítimas foram trazidas para este hospital. Segundo a Polícia Militar, o ônibus e o motorista estavam com a documentação em dia. O condutor do veículo está sendo liberado do hospital e assim que ele for liberado, ele será conduzido até a Polícia Civil para prestar esclarecimento sobre os fatos e constatar aí, juntamente com a perícia, qual foi a causa do acidente. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão.